se o seu horário chegar, você passou a noite com aquela vagabunda? Foi isso? Você tá tirando da cabeça, sai de cima. Quantas vezes eu já disse pra você parar de beber essa porra, sua louca? Eu nem sei do que você tá falando. Vocês não vão fazer de idiota, vocês não vão fazer de idiota. Quem foi que te apresentou aquela vagabunda? Foi o Júlio, foi o César, porque você começa a dar com aqueles galinhas, você já se acha garanhão. Só que você não passa de um derrotado, de um drogado, é isso que você é. Olha só quem fala. Quem você pensa que é pra vir me dar lição de moral? Nem o seu marido aguentou teu vício e te largou, sua vaca! Mas... sai daqui, meu filho! Você tá machucado? Quer brincar? Quer que eu vá embora? Espera! Eu não quero que você vá embora. Por que você tá triste? A minha mãe brigou com o namorado dela. E o seu pai? Ele não mora mais com a gente. Como foi que você entrou? A sua irmã abriu a porta pra mim. Cadê o cigarro? Cadê a coroa, hein? Sei lá, deve estar no escritório. A gente não ia beber hoje? Então, André, a gente precisa conversar. Ah, nem vem. Você me prometeu. Eu sei, mas... tem uma coisa que eu preciso te contar. Nem vem. Bebida primeiro, depois da conversa. Você tá querendo me bebedar, é? É por isso que eu gosto desse lance sem limites. Toda rebelde. Vou ensinar pra você o que é... Para, Fabrício! Para, vai cair na cama! Joga esse cigarro, vai! Última tragada. Apaga pra mim? Que filho da puta! Que engraçado! Para, Fabrício! Você viu? Podia ter batido antes, né, mãe? Eu não sabia que você estava acompanhado. Não, desculpa, eu já estava de saída. Tchau.
Vai ficar aí parado, é? Não vai cumprimentar sua sobrinha? Credo, mãe. Precisava chegar desse jeito? Eu queria conhecer teu namorado. Cadê ele? Ele tá chegando. Passou em casa pra tomar um banho. Daqui a pouco ele tá aí. Quer saber, mãe? Acho que encontrei a pessoa certa. Mas esses horários perdidos. Não é de hoje que eu venho notando. Lá vem a senhora com esse papo de novo? Que já faz 7 anos, né? Tá na hora de superar. Falando assim parece que é fácil, né? Se quiser falar comigo, filha. Eu sempre tô do seu lado, você sabe. Você e sua irmã podem falar o que quiser comigo. Filho, olha pra mim. Tem alguma coisa que você quer me contar? Filho, independente do que seja, eu sempre vou estar do seu lado. Sempre vou te apoiar. Confia em mim, filho. Ô, mãe! Me espera. Vem aqui, mãe. Filha, eu tô conversando com teu irmão. Por favor, mãe, é urgente, vem logo. Peraí, filho, a gente já continua, tá? O que foi, Amanda? Mãe, eu tô grávida. Minha nossa. E quem é o pai dessa criança? Quem é o pai dessa criança, Amanda? É o Fabrício. Obrigado. Deixa eu te apresentar. César, essa é minha mãe, Laura, sua sogra. Tudo bem? Prazer. Tudo. O prazer é meu, querido. Seja bem-vindo. Obrigado. Fabrício, esse aqui é o César, namorado do André. Ai, desculpa. Ele tá meio estressado. Não, imagina, eu entendo. Por que você fez isso? Hein? Fala comigo! Eu tô falando com você! Foi um acidente! Você é filho da puta, sabia? Qual é a sua? Você é um tipo de falso gay, é isso? Eu nunca te disse que eu sou gay! Nós transamos, caralho! Se isso não te faz gay, o que mais faria? Por que fez plano de ficar comigo e sair da mentira, cara? Podia ter sido qualquer uma, menos minha irmã, porra! Lembra a nossa última noite juntos? O meu irmão viu a gente. Ele abriu o bico pro meu padrasto. Sacana viajou 500 quilômetros pra me dar uma surra e me expulsar de casa. Você disse que ele não ia contar nada, que eu e você ficaríamos bem juntos. Eu disse que você queria ouvir, André. Desgraçado! Você é um desgraçado, eu te odeio! Fala, por quê? Por que eu sou um desgraçado? Fala pra mim! Por não ter uma família liberal, é isso? É assim que você vê as coisas? Eu menti pra proteger você! E proteger do quê? Você é um cínico, me solta! Meu padrasto te ameaçou, André! Eles, os amigos, pretendiam te pegar e sabe lá Deus o que fariam! Eu inventei que tava ficando com a sua irmã pra tentar reverter a situação! Eles não acreditariam se não houvessem provas! Então não me venha dizer que eu sou um desgraçado, quando na verdade eu tô protegendo a sua vida! Né? Linda ela. Você achou? É mais parecida com o pai. Não trabalha. Super educada. A gente precisa conversar. Dá licença. O que esse cara tá fazendo aqui? Nem nossa filha você respeita mais? Sinceramente, eu não sei do que você está falando. Isso é inacreditável, Amanda. Sabe o que é inacreditável? É você ficar bebendo desse jeito na festa da nossa filha. Isso sim é inacreditável. Você para de beber, você já tá ficando alterado. E tem mais. Depois da festa, eu vou fazer trabalho de faculdade na casa do Cláudio. Eu não vou demorar.
Você lembra? Sangue